A Fundação do Bem-Estar atende 130 crianças e adolescentes de 6 a 15 anos. As atividades foram suspensas por conta da pandemia, mas os pais e responsáveis pelos alunos vêm a cada 15 dias receber doações. Foram eles que trouxeram as cartinhas escritas pelos estudantes. São pedidos de presentes de Natal. Esse ano eles estão pedindo bastante de bicicleta. Eles até colocam na cartinha que pode ser usada, porque eles dão duas opções presente uma com um valor mais alto e um valor mais em conta. Aí vai da condição financeira de cada um poder dar né, o, o presente que é que a criança pede. Das 130 cartinhas, em torno de 50 delas já foram adotadas. Entre os pedidos, um chama a atenção: um adolescente que completou 16 anos e deseja ter um emprego. Ele pediu um casal de galopsita ou um emprego. É, então ele tem 16 anos e esse é o desejo do coração dele esse ano. Até o currículo ele encaminhou. Até o currículo ele mandou junto com a cartinha. Uhum. As cartinhas podem ser adotadas até o final do mês de novembro e a entrega dos presentes deve ser feita aqui na Fundabem até o dia 4 de dezembro. As crianças vão receber esses presentes em uma grande festa na verdade, uma festa com todas as medidas de segurança que será realizada aqui na Fundabem. Será no dia 15 de dezembro. O telefone da Fundabem para a adoção das cartinhas é o 98407-4152.